Ei, Deus, nosso Deus. Salve, Sete Pontas, aqui, salve, São Sebastião. Salve, meu filho, você tá por aí? Bença, Pai, bom dia. Muito obrigado por mais essa oportunidade. Rapaz de Deus, seja Oxalá te pôr essa bênção, filho. Faz uns par de dias que eu tô querendo prosear mais você, mas vocês são os moços tão culpados. Que quando não estão trabalhando, rolando de dor, nós não tem como se comunicar, né, filho? Eu já faço mais os gracejos com o que vocês chamam de dor, porque vocês não sabem o que é dor, filho. Vocês não sabem o que eu já levei. Então, assim, por mais que vocês levem no lombo, acho que eu estou falando as coisas que o povo não está entendendo, né, filho? Não tem problema, pai. Eu e ele a gente vai entender. Não, mas eu vou contar. Tem muito médium, filho, que vai levar no corpo as pagas por algumas coisas que. Umas curas que vai fazer. Vocês chamam de rebote. Vai atender, vocês atendem a distância, o povo lá do outro lado do mundo. E te falo mais, se estivesse falando com outro, lá, um bicho do outro lado de outro planeta. Só de você estar conectado aqui na cabeça, filho, já vai dar aquela dorzinha na espinha. Imagina vocês que faz isso um bom tempo. Chega uma hora que o corpo começa a pegar. Mas aí vocês também têm como se curar. Mas não existe curador que não tenha tido dor antes, filho. Para curar a dor, você tem que ter tido uma ferida antes para poder curar o irmão. Senão. Não vai existir uma coisa chamada empatia. Sabe o que é empatia, filho? Sei sim, pai. Ajuda a gente a entrar na. Entender o que o outro está sentindo. Empatia é sentir o que o outro está sentindo. Que uma coisa, eu sou, já falei isso, eu sou uma entidade simpática. Todo mundo gosta de eu porque eu sou o vô que todo mundo quer ter. Mas a empatia é quando você entra dentro do problema da pessoa, sente o que ela sente, para poder saber medicar. Eu acho que todos esses médicos gafiotos que trabalham nesses hospitais por aí, todo mundo devia ter tido pelo menos uma ferida. Porque tem muitos que pensam, filho, que a dor é fingimento. E a dor, para cada um, tem um nível diferente. Tem gente da minha época que sabe que bater no negro lá no tronco não estava doendo tanto como doer no branco. Porque o negro é mais forte. Achava que o negro trabalhar no sol não sofre tanto. Porque ele tem pele preta, já tem a proteção, né, filho, do sol. Ele já é protegido. Uma coisa é verdade, preto sente mais frio que o branco. Eu só não sei porquê, não sei por que disso. Mas, dentro das veias, é igualzinho, o sangue é vermelho, igualzinho. E por dentro todo mundo é caveira, né, filho? Então, quando eu falo dos eixos caveira, que tudo é igual, todo mundo é iguaizinho. Então, essa coisa de achar que um sente mais dor, sente menos dor, acho que todo mundo tinha que ter uma dor para poder saber tratar da dor do próximo. Mas hoje eu estou num dia festivo para vocês, né, filho? Vocês estão todos de festa. Você mora na terra do povo do Chiado, né, filho? É verdade. O povo do Chiado, pois agora estou muito contente. Que você sabe que eu descobri que tem uma plantinha que eu falei para você que estava caçando ela, mas eu campeei ela. Até agora que eu descobri como é que chama aquela planta que chama para tudo. Olha, pai, que legal. É daí da terra do Chiado, filho. E ela tem outro nome? Chama erva de Macaé. Olha só. Agora o povo do Chiado vai saber achar. Porque eu passava o povo do Chiado, que vocês falam Chiano, né, filho? Cada um fala de um jeito. E eu descobri, foi um povo do Chiado, falou, pai, isso aqui é erva de Macaé. Acho que agora vai ser mais fácil de achar. Que essa erva agora vai ser muito usada, meu filho. Você sabe que o cavalo é exagerado, né? Não sei se você já percebeu. Já mandou comprar de quilo. E vai plantar agora. Que essa plantinha, filho, aí. Ela já fez, muita gente que tinha que ter desencarne antes, durante muitos anos, já fechou muita ferida pustulenta,
ela já curou de muita dor, e ela é um dos segredos, uma das plantas que vai na Sagrada Jurema. Então agora ela foi, eu já estou dizendo demais de Jurema, é uma das plantas da Sagrada Jurema. Então ela vai ser pitada, ela vai ser plantada, ela vai ser semeada, e eu quero que ela empesteie, porque ela é feito erva daninha, mas cura de tudo, enfim, é uma beleza. Bom, pai, então pode-se fazer chá, pode-se tomar banho com ela, pode-se usar como emplastro. De tudo. A mulher dela é a Arnica. Eu sempre falei que o marido é o para tudo e a mulher é a Arnica. Casamento perfeito. É feito queijo com goiabada. Você sabe que eu era mineiro, né, filho? É uma coisa que combina com a outra. Hoje eu vim falar para você de idolatria. Idolatria, pai? Que idolatria para você, filho? Olha, idolatria é quando alguém ela se apega mais a uma imagem do que a energia espiritual em si que aquela imagem representa. Isso também tomei uma idolatria, mas eu vou te falar uma coisa. Isso para mim também não é pecado, não. Idolatria, quando Moisés subiu lá na montanha, ele recebeu as ordens, e uma delas era honrar pai e mãe, guardar os dias santos, amar a Deus sobre todas as coisas, é o próximo como a ti mesmo, né, filho? Tudo isso que Jesus veio somar depois. Você sabia que quando Moisés subiu lá em cima da montanha, ele entrou no lugar santo? Para outras pessoas, aquele lugar santo ia ser lugar de idolatria, porque tinha uma planta lá. Aquela planta, você sabe qual que era, filho? A sarça vermelha. O povo fala de sarça ardente, né, filho? Uhum. Você sabe prima de quem que ela é, filho? Não, pai. Da Jurema Preta, meu. A Jurema Branca, a Jurema Preta, a Cássia Vermelha, é tudo a mesma planta. É tudo primo uma das outras. É tudo primo uma das outras. Então, se ele chegou lá, você sabe que os povos do Zóio Rasgado, os tibetanos mais, tomam chá da Cássia para poder ter suas introspecção, suas meditação profunda. No chá da Acácia. E imagina o chá da prima dela, que é a terra da Jurema. É que aqui o povo carrega mais ainda. Mas o povo, se soubesse que aquela sarça ardente era o próprio Deus falando, aquilo ali ia virar um vício. Idolatria. Que é a planta que fala. Se fosse um católico, ia ainda botar a imagem de Nossa Senhora. Ia fazer a imagem de Nossa Senhora da madeira da Jurema, que é essa tarde da Acácia. Então, tudo que está. Se você segue as palavras de Deus, os entendimentos de Deus, as coisas. Às vezes você não precisa nem ser Moisés para saber, filho. Para meia hora debaixo de uma jabuticabeira, pensa, meu pai, o que é bom? Ele vai te dizer o que é bom. Bom é tratar bem o seu pai, é honrar sua mãe, bom é tratar bem o seu irmão, é não querer matar, não querer destruir, é ver o bichinho. Tem gente que vê o bichinho, a primeira coisa que vê o bichinho é arrancar as pernas, arrancar as patas, tocar fogo. É não ter a beleza de ver a belezura da natureza. Então, se você. Todo mundo pode ser Moisés, filho. Se você parar, porque todo mundo é bom. Só que a ruindade desse mundo começou a tomar tanto a parte do povo, que o povo começou a idolatrar as coisas que não é de Deus. Mas eu não estou falando de idolatrar imagem. Imagem, para mim, é menos importante de todas. É idolatrar tudo que não é o caminho de Deus. Tudo que não é bom.
Deus gosta de dinheiro, meu filho? Eu entendo que o dinheiro é uma energia de troca, pai. E eu não vejo uma expressão errada alguém que queira dinheiro para manter a sua vida. Eu vejo uma expressão errada que alguém que viva à base apenas do dinheiro. Se ela é uma energia de troca, então ela é uma energia de bendita. Ela é uma energia bendita. Tem, eu falo para você, tem situação espiritualista que não precisa ser dinheirista. Ah, concordo. Quanto a isso, eu concordo. Tipo o Bento, o benzedor. Ele não precisa disso. Mas você chega lá e tenta dar um dinheiro para um Bento, para ver se verdadeiro Bento, para ver se ele vai querer receber dinheiro. Não, mas dá uma galinha poedeira para ele, filho. É uma troca. A boa sociedade ia ser aquela sociedade que não ia mais precisar de toda essa dinheirama. Mas hoje, filho, o que se faz? Você precisa, que nem o caso dos filhos, aí, ó. O terreiro onde eles estão tratando os povos não é deles, é dos outros. Eles precisam trabalhar na espiritualidade ou então tirar do suor do serviço deles para poder pagar lá. É verdade. É uma energia de troca. Não é uma energia de dinheiro, mas ninguém está querendo ficar rico. Agora eu vou falar uma coisa para você. Deus não precisa de tanta igreja. Se o ensinamento é um só, eu sei que a igreja foi escrita, a Bíblia foi escrita em grego, né, filho? A Bíblia foi escrita em grego. Em hebraico, pai. Então, mas hoje ninguém está falando mais essas linguagens. E o povo está continuando escutando em grego. Porque o Deus fala uma coisa e você entende outra. É verdade. Para que você tem numa rua só, 10 igrejas? Essa é a igreja católica, que essa já foi grande assassina do passado. Já pode pedir perdão, mas perdão vai durar, enfim. Pelas coisas que ela fez. Mas não foi... O povo não tem culpa. Os pecadores foram os papas, os pecadores foram os bispos, foram os clérigos, foram tudo aqueles povos que usam uma dinheirama toda, que queria transformar esse mundo num mundo católico, sem nem rei, né, filho? Que o rei mesmo ia ser o papa. E o dinheiro, tudo, olha, tudo para eles. E ele só papando o que tinha dos outros. Por isso que chama Papa. Papar o que tinha dos outros. Hoje está pedindo perdão, mas vai pedir mais 100 anos de perdão até ser perdoada pelo que fez. Porque o branco perdoa. O branco perdoa porque o branco esquece. E o preto que foi sofrido? E o judeu? E o cigano? E aqueles povos que não eram da raça deles? E aqueles que não eram cristão? Esses aí foram atacados no fio da espada, né, filho? Verdade. Pode pedir mais 100 anos de perdão, que aí daqui uns 100 anos, pode ser que até os anjos de Deus olhem para a Igreja Católica, com um pouco mais de complacência. Porque hoje, filho, ainda tem sujeira. E se tem sujeira dentro da casa de Deus, Igreja Católica, imagine as outras, que é uns barraquinhos. Começa um barraquinho, dali a pouco vira império. Você olha, filho, na mesma rua, você vê igreja batista, igreja metodista, igreja católica, igreja não sei das quantas, igreja não sei daquilo, um terreiro. O terreiro é o que vai levar pedrada. Mas o terreiro é aquele que vai levar pedrada. Mas eu vou falar uma coisa para você. Tudo na mesma rua. Mangueira que dá manga ruim não leva pedrada. Se a manga for boa, que ela leva a pedrada, não é, filho? Verdade. Então, tudo quanto tudo essas outras igrejas estão criticando uma outra, chamando de idolatria, a idolatria, meu filho, é não seguir o que Deus pede. E Deus é amor. Deus é cruel, também, às vezes. Mas Deus, ele está lá para ensinar no coração do filho, não precisa do pastor, nem no padre, só se a pessoa querer ser surda de não escutar Deus. Porque quando você nasce, você já nasce com uma coisinha na cabeça de ter o ouvido para escutar Deus.
você não escuta quando não quer. Porque aquelas noites de 3 horas da manhã, quando você não consegue dormir, se quiser arriar até o joelho no chão e conversar com Deus, Deus vai conversar com você. Então é um tarde. Um xinga o outro de idólatra. Porque aquele tem uma cruz na porta. Aquele tem uma Virgem Maria. Aquele idolatra o dinheiro. Aquele idolatra a Bíblia. Tem gente, meu filho, que chega em casa, bota a Bíblia aberta, pensando que a Bíblia está protegendo a casa. É, o meu filho trabalha nessas coisas de voadeira. Ele observa muito. E se ele observa, filho, eu também sei das coisas. O povo chega, vai viajar, filho, primeira coisa que faz é abrir a Bíblia. Às vezes não sabe nem ler o que está escrito ali. Mas para o povo do lado achar que ele está lendo. Mas será que ele está tendo entendimento? Porque se ele tivesse entendimento, ele tinha feito a oração dele antes e nem carecia de levar a Bíblia. Porque não é a Bíblia que protege, filho. É Deus que protege. É a mesma coisa daquele que leva o terço, que leva o santo. Então a idolatria não é o santo, o que é de barro. A irritação do Moisés, quando ele desceu de lá, de cima do monte, e vê o povo ter feito o bezerro de ouro, não foi o bezerro de ouro, foi o não ter ouvido Deus. Cada vez que você não escuta Deus, você está sendo idólatra. Porque você está idolatrando uma coisa que não é um ídolo, mas é uma coisa que passa a ser ídolo. E que não tem a ver com a evolução espiritual. Mas eu também, eu sou um preto, né, filho? Não estou aqui para criticar também quem gosta de ser idólatra. Tem gente que idolatra o corpo, não é, filho? Vocês estão no meio de uma festança do Momo aí agora? Uhum. Tem gente que está todo, é o ano inteiro só fazendo ginásio para poder o corpo ficar bonito, para mostrar nesses dias e para dar bicoca uns nos outros. Eu vou criticar esses povos. Não, meu filho, sabe por quê? Porque às vezes aquele moço, hoje em dia tem muita crítica, até esses, os moços dama, né, filho? Os moços dama que deixa o corpo tão bonito, mas que ele gosta de outro moço dama. Vai fazer o quê? Isso existe desde que desde que Deus criou o mundo, meu filho. Se você olhar que o próprio rei Davi também já tinha, dava umas bicocas no filho de Saul, você vai ver que o que você chama de pecado e idolatria do corpo é uma coisa que é de gosto. Se é do regalo da vida, quem sou eu para criticar? Então você vê aquele moço que está dando uma bicoca no outro moço. Aí você critica, você fala, isso aqui é pecado, isso aqui não presta. Só que aquele moço pode ser o moço que vai chegar em casa e cuidar da mãe dele como nenhum outro cuida. Porque todos os outros irmãos casa. E aquele que ficou com a mãe, esse que dá bicoca nos outros moços, ele cuida da mãe, ele cuida do pai, ele leva no médico. Ele tem uma religião. Que eu vou falar uma coisa para você, muitos desses moços, não vou falar que vai na igreja católica, eles são os primeiros a enxergar a hipocrisia. Eles são os primeiros a ser perseguidos, embora lá dentro também tenha. Eles vão para a religião espiritualista. Eles vão procurar religião para se entender, porque eles tentam se entender. É a mesma coisa as mulheres que dão as bicocas nas mulheres. Elas vão buscar se entender. Ela está sendo criticada, linchada por aqueles que usam a gola presa, até que eu num calorão, usando gola presa, perna tudo, calça fechada, às vezes não se assiste nem se assiste de televisão, para não cair no pecado. Mas a língua, filho, é um pecado. Eu catava a língua desse povo fazer uma feijoada. Ia ficar uma feijoada para dar para os inimigos. Porque essa língua venenosa, meu filho. Não, eu não estou defendendo. Eu só estou explicando. Então a vontade de xingar aquele que está idolatrando. Se o moço está saindo vestido de essas roupas bonitas que vocês usam nos dias de Momo. Ah, ele está
porque ele está idolatrando o Deus não sei das quantas, que sai mais de não sei das quantas, meu filho. E se durante o ano todo ele cuida dos velhinhos? E se ele cuida dos filhos dele? E se ele é aquela pessoa que faz a varredura do chão e é aquele que você não fala nem bom dia? Aquele negro que passa ali do lado, filho, que você não fala nem um bom dia para ele, mas ele está limpando direitinho, porque o sonho dele é os 3 dias do reinado do mundo. Porque é nos 3 dias que ele quer ser feliz. Então tem muita gente, eu não estou justificando o reinado do mundo, porque eu acho que é uma festança que eu mesmo não ia aguentar se eu tivesse ainda hoje aqui. Mas é um dia de deixa o povo ser feliz, ou fingir que é feliz. Porque fica criticando, e a idolatria, você está falando que eles estão idolatrando o corpo, e você está idolatrando um diabo dentro do ser, que está deixando de ser de Deus, porque Deus lá no céu, lá onde ele existe, ele não sabe nem que vocês estão fazendo festa aqui. Enquanto isso, tem muitos aí, ó, tudo que é púlpito criticando, falando que é festa do diabo, festa do diabo. Aí ele fala que a festa é do diabo, faz a lavagem cerebral, daí a pouco ele pede dinheiro para poder crescer a igreja. Aí ele bota uma igreja caiada bonita, essas igrejas caiadas, bota o teto bonito, de ouro, mas o dinheiro mesmo, filho, foi para ele. Ele está aproveitando, porque ele fez a lavagem, ele criticou os outros, então agora ele vai usar o dinheiro dele. As pessoas parecem que gosta de pagar para ver crítica dos outros. Verdade. Então, a idolatria, filho, não é idolatrar uma imagem de gesso. Porque mesmo aquelas carolas da... Meu filho foi lá para Portugal, que dão um beijo na santa, esses povos não criticam no chão de idólatra, não. Porque se ele pudesse ter a santa na frente dele, não beijava, ele abraçava. Que lá a religião deles é diferente. Lá ele não pode subir em cima do altar para abraçar e beijar o santo. É aqui que Deus desce e abraça o filho dentro dos terreiros. É aqui que o orixá vem. Se eu não posso abraçar Santa Bárbara aqui ela vem e te abraça. E eu vou chamar esses povos onde aqui, na nossa terra, onde Ansan vem e abraça. Vou chamar de idólatra, eu não tenho esse direito não, filho. Ontem meu filho teve uma grande dor, de uma perda, do maior ensinamento que ele teve de ter aprendizado com esses povos da Aleluia. De uma pessoa muito querida. Ela nem vai estar sabendo, a família não vai estar sabendo, que não vai estar escutando essas conversas. Ele sabe e ele sempre respeitar a espiritualidade do meu cavalo. E o cavalo ia lá e falava assim, hoje eu queria comer arroz de crente, que tinha tempero diferente. E era umas tardes muito boas que eles passavam. E ontem, ele soube da perda dessa mulher, e meu filho chorou muito. E eu me compadeço, meu filho, das perdas dos seis. Os guias dos seis, quando vocês têm uma perda, uma dor, o guia também está do lado para benzer. Eu vi essa semana meu filho rolando de dor e eu estava benzendo. E se eu tivesse a erva de Macaé já macerada para fazer sará. Mas vocês têm que sofrer para poder entender a dor dos outros. Então esse filho ontem ele chorou feito uma criancinha. Quando esse filho vai para o fim do quintal, onde está. Agora está uma formosura esse quintal, viu, filho? Você sabe que ele é doido. Ele, se ele puder, ele gasta todo o dinheiro que ele ganha no serviço dele, tudo com flor. Ele botou umas orquídeas, tudo lá no canto, chama-se aqui, é o canto do Pai Joaquim. Olha que legal. Onde está o toco, aí ele vai lá e senta e fica pensando. É ali que eu matuto com ele também. Filma e tem tanta orquídea de tanta qualidade, de tanta plantinha. É o meu cantinho. Se um dia não tiver mais teto para benzer nesses outros cantos, é ali embaixo daquelas plantas. É um pé de. Como é que chama aquela planta? De atori? É o. Um
que chama Aturi na linguagem de vocês? É Moreira Branca. A Moreira Branca. Era do Xaguian. Quem tem a Moreira Branca dentro de casa tem a proteção. Então ele fez um... Ele e um moço aqui também, né? Que o companheiro dele fez uma coisa muito bonita. De fazer uma parreira de rosa menina junto com a orquídea debaixo de um pé de Aturi. Aquilo é idolatria, meu filho? Aquilo é um gesto de carinho pro senhor, pai. Aquilo não é idolatria. Aquele toco que está ali é idolatria? Não, filho, aquilo é um toco. Mas onde, aqui é um cantinho, filho, que não tem igreja que tem um lugar de paz daquele. Então, ontem, o menino, quando desceu a escada, foi fazer o choro dele, e chorou doído. E eu escutei. E quando ele subiu, eu sou prova disso, filho, eu acompanho o meu médium na evolução e na involução também. Eu já vi ele errar muito no passado. E tenho visto ele acertar bastante agora. No futuro vai que vire Deus. Mas hoje eu vejo ele aprendendo. Você sabe que ele teve aquele problema nas pernas, né, filho? Sei, sim. Você já teve aquele problema, filho? Não. Eu tive problema nas pernas também. A nervo não... Ciático. Quando ele foi para as Europa, a primeira coisa que ele queria fazer era chegar na igreja de Fátima. Esse fio foi andando, raspando essa perna, sentando nas muretas do lado, porque ele não aguentava andar da igreja. Mas ele queria chegar. Era o sonho dele chegar lá. Lá tem muito espírito amparador, viu, filho? Tem muita gente que não sabe, mas tem uma corrente de espírito amparador da linha de Simiromba, que quando, principalmente quando vem muita gente, já está trabalhando na linha de cura, logo na entrada do lugar. Não é nem na igreja, já lá no espaço da praça, já tem cura. E meu filho foi arrastando aquela perna até dentro da igreja, quando ele fez a oração. Ele pensava que ia encontrar a imagem de Nossa Senhora mais linda do mundo, e ele encontrou uma imagem vazia, uma igreja, onde só tinha um quadro, mas onde habitava Nossa Senhora. Do mesmo jeito que eu tenho o meu cantinho debaixo do meu pé de Aturi. E ele só pediu uma coisa, curar. Que na próxima vez que ele voltar, ele queria voltar andando. Filho, ele saiu de lá de dentro com a perna não raspando mais. Naquele mesmo dia ele subiu para cima de castelo, subiu para cima de torre, para quanto é lado, e agora a dor não tem mais. Eu vou falar que a idolatria no lugar daquele, filho, ele estava conectado com Deus. Naquele dia ele foi fazer uma coisa que eu chamo de idolatria, que é o bicho está gordo feito um capeto. Aí foi o meu tal de bacalhau. Mas na saída ele lembrou de comprar uma imagenzinha de azulejo, que é costume dos portugueses botar na frente da casa a quadro da santinha. Ele falou assim, que a minha casa estiver bonita, eu vou botar uma santinha. Mas lá na casa dos portugueses, eles botam no portão mesmo. Uhum. E lá ninguém taca pedra. Aqui, se botar a imagem de Nossa Senhora de quatro azulejos na porta, vão sujar ela, vão tacar pedra, vão quebrar, porque vão chamar de idolatria. Mas não, era só uma lembrança de cura. Pois ontem, meu filho, eu me emociono porque meu filho se emociona. Quando ele subiu aquelas escadas do choro, e antes de entrar em casa, ele passou a mão da dor, da perda de uma pessoa querida, de uma amiga, que ensinou tanto da igreja para ele. Ele é muito da cristandade, muito da Bíblia. Fomos nós que botamos ele no caminho daquela família para aprender sobre Deus, porque antes ele só tinha ódio. Então ele aprendeu sobre Deus com aquela família. Na hora que ele passou e foi entrar dentro de casa, ele passou a mão no azulejo da Nossa Senhora para agradecer. E foi um ato muito bonito. Porque ela, hoje, Nossa Senhora não pode aparecer mais do lado de fora, que o povo que chama de idólatra vai tacar pedra. Mas se você tiver a sua fé dentro de você, meu filho, você pode ter certeza
vão tacar pedra, vai ser como se fosse pena. Tem uma passagem muito bonita de um livro, eu não vou saber falar o nome do livro, em que é o tal do Krishna. E quando jogava as flechas em cima de Krishna, o moço que dirigia o carro de guerra se jogou na frente e aquelas flechas sentia nele como se fosse pena. Era suave. Porque quando você tem fé, a idolatria vai embora. E olha que lá na terra dos Krishna, o povo tem imagem. Aqui mesmo, o meu cavalo segue isso. Sim. Ele bota roupinha nas imagens do Krishna. Ele bota aqui do elefante também, ele joga leite nele, passa... É uma melação. Ele cuida de todos esses deuses que o povo chama de idolatria. Que aí tem uma palavra que eu acho muito bonito, que eu vou tentar lembrar. Passatempo devocional. Quando você está vestindo a imagem de Deus, você está vestindo Deus. Quando você está botando uma flor lá para o elefante cheirar, você está pensando nele. Mesmo que seja um pedaço de toco, um pedaço de bronze, o que for. Quando você está oferecendo uma flor para a Virgem Maria, é um carinho que você está tendo. É na frente da imagem? Uma lembrança. E eu posso chamar de idolatria? Não. Posso chamar de idolatria. Eu posso chamar de carinho carinhoso pelas coisas que te lembram a Deus. Então, aquele mesmo fio que critica tanto o outro porque o outro tem uma imagem lá na casa dele, esse mesmo fio não se dá bem com o pai, com a mãe, briga com os outros. Então, a idolatria é você seguir aquilo que não é de Deus. E a briga, a confusão, a crítica, a maledicência, isso sim é idolatria. E não é os povos que estão se beijando lá na festa de Momo, não. Porque aqueles povos vão voltar para casa e vão cuidar de suas famílias. Com certeza. Torto deve ter um ou outro. E daqueles tortos mais cuida, por isso que existe espiritualidade. Porque lá eles não estão falando mais de ninguém. Quem está até os povos tá lá de cá que fala que está errado, faz errado mesmo, filho. É esquecer a mãe no asilo. Eu tenho tanta gente, filho, tanta gente, que chega e agora eu estou muito triste. Porque eu tenho visto as moças novas agora eu quero ser um bandista, é um banda virou moda. Vai 2, 3 meses no centro, briga com a mãe de santo, briga com a filha de santo, briga com ela, vai num outro centro. Briga com essa, briga com aquela, ela bota na cabeça, nos seus 20 anos de idade, que ela já é mãe de santo. Ah, não, então eu vou abrir dentro da minha casa. Aí ela chama a pombagira dela dentro da casa e fala assim, a partir de hoje eu quero que você seja... me ensina a ser mãe de santo. Aí chama Pombagira, chama Exu, chama mais a esquerda. 90% da esquerda. Sabe por quê? É que esses povos que vai dentro de terreiro e não sabe obedecer, é justamente o povo que está mais fácil pegar que umba. Aí começa a fazer coisa dentro de casa, ponta dentro de casa, trazer imagem disso, imagem daquilo. Aquilo sim vai ser idolatria. Porque ela está trazendo para dentro de casa uma coisa que eu sei muito bem o que ela vai querer. Que ela vai querer achar dinheiro, ela vai querer ser amada, ela vai querer ser desejada, ela vai querer tudo que Deus não quer. Se de uma imagem de pombagira que ela botou na casa dela, ela tivesse comprado um litro de leite, tivesse dado uma criança, eu estava mais contente. Mas o que está acontecendo? Um bando de pai de santo e mãe de santo de 20 anos que está querendo fazer suas casas virar terreiro gasta mais com imagem do que com outras coisas que é mais prioridade na vida. Vai cuidar de um lar, filho. Vai num lar de asilo, dá um prato de comida. Não, nem um prato, que prato é pouco.
dá um cesto de comida para eles comerem, dá uma conversa de carinho, que aí você vai estar fazendo um terreiro, filho, que um terreiro que você não precisa nem de imagem, é um terreiro no céu, é o meu terreirinho no fundo do quintal. É isso que Deus quer, porque a idolatria, tudo aquilo que Deus não quer. E se você está começando a montar, não adianta você montar um altar cheio de algum naruê, algum megê, algum matinata, sete ondas, pensando que algum vai te defender, e você não fazer uma caridade. Não é o toque, não vou criticar as imagens, que aí é de gosto. Mas Deus mesmo vai enxergar quando você fizer a caridade. E a caridade, ela pode ser um remédio que você aprende a fazer com o seu preto velho. A caridade pode ser uma conversa, um conselho. A caridade pode ser um prato de comida. E a caridade pode ser até essas prosas nossas aqui, né? Verdade. Um tempinho do seu dia para poder falar de espiritualidade. Mas idolatria é fugir de Deus. Então não critica, não. A Umbanda tem idolatria, tem um monte de imagem, filho. Um monte de imagem. A Umbanda tem os fundamentos, tem, mas aquilo chama ponto de força. Aquilo é magia. Aí vai vir um, que aí já falei que é magia, vai falar que é satanismo. É magia, filho. Quando o preto velho está pitando, se ele inverter aquele pito ao contrário para te defumar, ele está trabalhando. Aquilo é magia. Catar foi a certa no meio do mato e pitar, e de repente você vê que passou a dor de cabeça, aquilo é magia. Você botar uma ruda na orelha, filho, é magia. Você dar um padê para o seu guardião, é magia. É nessas horas que eu quero ensinar que magia não é coisa de diabo. Que o diabo está justamente na língua bífida de quem está criticando. Vai ter fundamento, vai ter ponto de força. Às vezes as imagens mesmo são rezadas para aguentar muita bronca que pega nos terreiros. Mas eu não posso falar nem que um bandista. E ainda vou mais, o povo do candomblé, que tem um tronco no meio do terreiro que representa o santo, o fundamento, a cumieira, Deus descendo pelo tronco. Onde ele coloca todas as frutas, tudo, o santo dele. E qualquer um vai chegar e falar, aquela idolatria está adorando o tronco. Então, filho, cada vez que vier na cabeça a vontade de chamar o outro de idólatra, vai na vendinha do lado ali do seu Joaquim, compra um quilo de arroz, um quilo de feijão, um litro de leite. E vai dar para o outro vizinho que deve estar passando necessidade. Que aí vocês vão ver que vai ser, esse mundo vai ser bem melhor. E criticar os outros, filho, isso gera o que vocês chamam de rebote, ruim para você mesmo. Quanto mais você achar que você está certo, mais errado você vai estar. Então, o meu conselho para esses filhos, que quer ser pai de santo de Exu e Pombagira, dentro de casa, dentro de sua sala, porque você se quer seus benefícios, se você falhou no primeiro terreiro, no segundo, vai no terceiro. Meu. Vai pelejando que você encontra. Porque senão isso vai virar, sabe o quê? Modinha. E a modinha, sabe o que você pode estar acontecendo? Você está achando que você está recebendo pombagira, mas você deve estar com um dragão ali dentro. Muitas vezes você está achando que você está com Exu, que é doutrinado, mas você pode estar muito bem. Como a quiumba, um Egum, e você não está sabendo reconhecer, sabe por quê? Porque você saiu do terreiro, filho. Você saiu da escola no meio do caminho, você desistiu. Então não desiste não, porque na hora de desistir, é quando um preto velho como eu, vai chegar e vai falar, cata minha bengala e leva para outro canto. Até o momento certo de falar isso, eu vou segurar até o último momento. Porque o aprendizado se aprende também com o erro. Tem muito pai de santo errado, meu filho.
Eu sou prova disso, eu vi coisa, filho. Aguentei até o último momento antes de tirar meu filho. Quando eu tirei, eu falei, agora já não pode mais. Aprendeu com o erro dos outros. Então aí vai aprender até o último momento a senda correta, de agir da forma correta. E não é qualidade, não aguenta. Você vai num terreiro com 100 médicos e não aprende 10% do que tinha que aprender. Porque, sabe por quê? Porque o povo quer dinheirama. É verdade. Não é mais, eu tô falando demais, né, meu filho? Fala o seu um pouco, que eu mesmo canso das minhas conversas. Ô, pai, hoje tá sendo um pouco mais difícil para mim, que tá difícil conter as lágrimas aqui enquanto o senhor fala. Digamos que enquanto o senhor fala, a gente vai vendo certas passagens da vida da gente que se enquadra nesse conhecimento que o senhor está passando. E dá uma sensação de, pelo menos eu estou no caminho certo. Isso me alivia muito. E acho que é o Fernando também. Todo mundo tem que chorar, filho. Por isso. Você tem Oxum na cabeça, não tem, filho? Tem. É, meu filho também tem. Meu filho, quando sorta as torneirinhas, olha as crianças. Desde que era pequeno. Quando levaram ele, tinha uma preta véia, esse tinha que ser macumbeiro mesmo. A mãe dele levava numa preta véia pra benzer, chamava vó preta. E a vó preta falava assim, esse aqui é o filho da, ele é filho da Santa do Rio. Porque explicar pra mãe dele o que, que é Santa do Rio, ela não ia ter esse entendimento. Então, olha a sabedoria da mãe preta. É falar, é filho da Santa do Rio. Porque se você falar que é de orixá, ali mesmo já ia assustar e não entender nunca mais. Mas ali a Santa do Rio é a santa que traz as emoções, né? E eu gosto de vocês que não têm vergonha de falar que tem iabá na cabeça, porque quando vocês abrem a torneirinha de chorar, é na hora de botar para fora a emoção e na hora de se renovar. Tem uma música, filho, que fala sete Lágrima do Preto Velho, acho que chamam assim. Que se depois você quiser colocar para o povo escutar, é bem isso. Que o Preto Velho também chora, filho. Eu sou de Angola, filho. Eu não nasci na Angola. É, a minha mãe veio de um lugar que eles chamavam de Entreposto de São Tomé. E veio de lá. Mas já veio em Buxá. Eu nasci aqui, ela morreu aqui logo no parto. Eu não tive mãe, eu tive muitas mães. É, então eu aprendi a ter muitas emoções, porque sempre tive em contato com mulher que cultuava as iabá. Então, quando vocês sabem botar as suas torneirinhas para fora, é quando vocês estão se renovando. Então você vai, bebe um copo d'água para repor as lágrimas que caíram e continua para frente, né, filho? Verdade. Então, e eu digo isso a todos os filhos hoje, que tem uma mãe que com certeza deve estar com filho com problema das drogas. Hoje tem com certeza uma filha que está tentando cuidar do pai que está doente na cama. Hoje com certeza alguém está tentando escutar um pouco de alívio nessa nossa conversa. Tem gente, meu filho, essa terra, por exemplo, que esses meus filhos tiveram, onde o povo fala chiado, mas fala mais mole. Que tem a torre lá. França. Os povos lá é muito educado, que de tanta educadeza não tem coragem de falar pro irmão, olha, eu tô precisando de ajuda, me dê um abraço. Porque todos esses países que passaram pós-guerra, meu filho, só sabe se abraçar com cachaça. Só na hora de beber. Porque você não sabe os horrores da guerra, filho. Os horrores da guerra tira confiança no próximo. Então hoje ninguém abraça ninguém naquela terra se não for numa festa de confraternização que muitas vezes vem naquele vinho borbulhoso branco que eles bebem. Mas hoje ninguém pede mais um abraço. Então as pessoas vão ficando dura. E a terra onde nasceu Kardec, enfim. Verdade. Então as pessoas educadas, de uma educadeza que eu queria que essa minha terra soubesse falar a educação que eles têm.
Mas não adianta ter educação só da boca, tem que ter coração também, tem que ser bom para falar: moço, por favor, me dá um abraço. Porque lá o povo está ficando tudo seco e doente, e a cabeça começa a ficar ruim, porque começa a perder a fé e a conexão com Deus. Então eu preciso de muitos desses filhos que falam a nossa linguagem aqui, e que conseguem falar a linguagem deles, a linguagem francesada, para ensinar eles de novo. Ah, eles são a pátria do conhecimento, mas eles também têm que ser a pátria do recebimento do carinho de Deus. Porque eles receberam tanta bomba na cabeça, filho. Ele, não só eles, aqueles de dóia ali do lado, todos eles que sofreram há 100 anos, menos disso, 70 anos atrás, os horror da guerra, esses coitados dos árabes, meu filho, dá uma pena de ver. Esses povos precisam de abraço, precisam de Deus, filho. E se esse Deus vai vir na forma, no nome de Obatalá, de Elohim, se vai vir com Jeová, se vai vir com Alá, o que importa vai ser o abraço, a ajuda, que os seis encarnados têm a capacidade de fazer. Então, ame-se uns aos outros. É tão fácil entender Deus, é tão fácil interpretar, porque foi escrito em grego, mas Jesus traduziu para a linguagem da época. E essa linguagem da época foi traduzida para hoje, mas parece que o povo está querendo entender em grego de novo. É muito simples, viu? As coisas de Deus é muito simples. E quando alguém chegar e falar assim, é a Umbanda, é uma religião muito nova, onde vocês ficam achando que está falando com o Espírito, muitos estão, filho. Existe tipo de mediunidade que não é confiável mesmo, mas é o tempo que vai ensinar quanto tempo aquele cavalo vai ficar ali, na verdade ou na mentira, na saúde ou na doença, né, filho? Porque a Umbanda é um casamento para a vida toda. Verdade. Então, esses tipos que estão nas outras terras que falam a linguagem deles, começa a ensinar mais. Eu não sei falar francesado. Tem a outra entidade, que é os arco-íris, que sabe falar enrolado na língua deles. Mas vamos divulgar essa Umbanda para eles também, que eles estão precisando. Não só eles, como esses irmãos aqui do lado também, que falam mais castanholado. Mas vamos divulgar, filho, a Umbanda, porque a Umbanda ela não é só para nós, não é para um, ela é para muitos. E ela é só traduzir, é a tradução na linguagem do pobre do que o Cristo quer. É só isso que a Umbanda é. Era isso que eu queria falar com você. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu sempre me orgulhei muito da minha lógica, digamos assim, da minha frieza. Depois que eu comecei a fazer os trabalhos de magia que eu faço, digamos que a emoção, ela está, como eu posso dizer, meu pai, ela está mais aflorada, por assim dizer. Isso está me ajudando muito na percepção do que precisa ser feito para auxiliar o meu próximo. Eu só tenho a agradecer por tudo que a Umbanda tem proporcionado a mim, e por todo o conhecimento que eu tenho recebido e podido auxiliar outras pessoas com ele. Graças a Deus. Eu vou falar mais uma coisa para você. Vocês vão se reunir agora aqui no mato, não vão, filho? Vamos. Os que for, eu quero dar um atendimento, um abraço em quem for atrás de eu, mas eu quero que vocês conheçam a Umbanda, o Catimbó, a Jurema, as religiões simples, até o tal de xamanismo, que é o que vocês vão fazer, porque é tudo uma coisa só. E eu não vou fazer convite, que eu sei que isso vai envolver dinheirama, mas mesmo naquelas noites que vocês estiverem reunidos, vocês passam a noite de reunião vai ser esses. Os que, por uma questão de distância, de saúde ou de dinheiro, não puder estar lá, nós vamos trabalhar na espiritualidade do mesmo jeito, vocês receber a mesma energia da fogueira, da jurema, da ayahuasca, das espiritualidades de cura, dos mãos de cura, dos murumbixaba, que vão estar presentes. Basta mentalizar em casa
e vocês vão receber do mesmo jeito depois desse encontro, que eu quero dar um abraço em cada fique que for lá me ler. Fique com Deus, me vim, com Deus, me vou. Vocês estão no reinado de Momo, não é meu dia, mas festeja e não pense que é idolatria, porque eu sei que aqueles que estão festejando depois em casa, vai dar um prato de sopa para a mãe, para o pai, vai cuidar do filho. Então vamos cuidar da vida, né, meu filho? Tá certo, pai. Muito obrigado. Sua benção. Que seja Oxalá quem vai te pôr essa benção em todos os filhos. Com Deus me vim, com Deus me for. Graças a Deus. Salve, meus irmãos. E aí? Gostaram desse vídeo? Pai Joaquim é uma benção, não é mesmo? Bom, mas antes de acabar aqui o vídeo, trazer para vocês uma oração que o Pai Joaquim psicografou com o Fernando. Ele não gravou e pediu para que eu passasse essa oração para vocês. Tá ok, meus irmãos? Então vamos lá. Pai Celestial, que ao longo desses anos ensinaste a mim, a mais humilde ovelha do teu rebanho, a estender sua existência em cada florzinha, no canto de cada cigarra e no desabrochar de cada flor do lírio que coloco no altar de Nossa Senhora. Venho, meu Pai, nessa hora tão bendita, pendir pela cura de todos os seres, pelo ligamento de todas as chagas, e faça-me seu servo em cada momento que uma lágrima tiver de ser enxugada. Maria, minha mãe do céu e minha madrinha, assim como não tive mãe carnal me embalando quando criança, seja agora com todos os filhos que não têm mais ou mesmo nunca tiveram o embalo de suas mães. E se preciso for que uma negra velha venha acalmar os corações daqueles que precisarem de uma mãe carinhosa. Pai, fazei com que todos os filhos honrem seus pais e que todos os pais, com o mesmo amor que te amo e te acendi agora essa velhinha, em lembrança da luz divina que ilumina o meu ser, celebrem com alegria de ter uma família espiritual ao seu redor, amando e afagando em amparo. Que as vidas dos que me buscam desabrochem como botões de rosas perfumadas. E que, inebriados pela alegria da vida, entendamos que cada sofrimento, cada erro, cada dor que passamos na Terra é como uma grande lição para ir ao eterno encontro do seu abraço divino. Quando já despidos de todas as roupagens terrenas, inclusive como simples escravo e servo que sou, serei mais uma fagulha a iluminar o caminho de quem caminha num vale que era de lágrimas, mas que na sua graça será um vale de luz e esperança para toda criatura que te aceita como Pai e verá seu santo rosto estampado em cada irmão. Na eterna gratidão de estar no serviço da caridade, na prática do bem, te adoro, te amo, mil vezes agradecerei por cada vez que puder vir amparar um irmão que sofre na terra. Pai Joaquim de Angola.